intelectuais do partido, você tem figuras importantes do partido que fizeram documentos de adesão ao Moro bem antes da campanha começar, que nós temos que respeitar, porque as pessoas são livres para escolher os seus candidatos. A Gleice apenas cumpriu o papel dela de presidenta do partido. Ou seja, ela foi demandada, ela foi procurada, ela fez o que ela deveria fazer como presidenta, ela procurou bem o candidato. E segundo as informações, ela disse para o candidato que dependia única e exclusivamente dele. Ninguém poderia dizer o que ele deveria fazer. Era uma coisa dele. E o Marinho participou da conversa com ela. Ela conversou com o presidente do partido e com o candidato. E o candidato disse, eu vou continuar candidato, eu vou continuar candidato. E isso era somente ele que poderia falar. Eu acho que foi uma atitude correta dela, sabe, de procurar o partido para discutir isso. E eu acho que foi uma atitude soberana dele de dizer que não ia retirar a candidatura. O que nós precisamos é adotar uma política de respeito mútuo entre os partidos e entre as pessoas do partido para que a gente possa trabalhar de forma que um candidato progressista de esquerda possa ganhar as eleições de 2022 e a gente, sinceramente, varrer do mapa político desse país esses genocidas. Aí, presidente, aqui pra galera aqui. Obrigado, pessoal. Deita a máscara mais bonita da minha. É mesmo. Pode tanto estar fazendo, é mesmo.